É, gurizadinha, saí da cascata do Maratá. Tô indo por dentro aqui olhando o GPS, já tô perto do túnel Linha Bonita. Vou lá mostrar pra minha mulher que não conhece. Pra Tenerife que é asfalto. Oitentinha e nem sente. Muito bonito a região. Dá um ar de pureza, né? Assim, de que. Como se não tivesse maldade aqui, violência, sei lá. Muito triste. Aí, eu adoro esse clima. Olha só que casinha bonita. Casa da avó. Olha só o off-road casca grossa que nós vamos enfrentar aqui. Todo cuidado, essas pedras soltas. Tá buzinadinha, se tiver vindo alguém, ele nota que tá vindo. Credo, olha aí, meu. Mané rachar quadro. Sem essa de rachar quadro, rapaz. Off-road cascão, a Tenerife vai bem de boa. Tranquilamente. Se sente em casa aqui, cara. Vai bem sossegadinha. Olha aí. Terrivelmente terrível. Não se peguemos. Nós temos de Yamaha Trail. Que falta faz o mano elétrico aqui com aquela moto dele pra nós dar umas risadas. Fazer o que, né? Tenerife vai, cara, que moto gostosa. Pedrinha solta aí pra tomar um chão é barbada. Embalar, vou embalar. Vou
pobre Tenerê depois dessa viagem aqui, bota fora. Só que não, né? Chegamos! Túnel Linha Bonita! Que lugar bonito, né? Olha aí! Do ano 1900. E Guaraná com rolha. Lindo, lindo. Lindo, lindo. Ar-condicionado ligado, ó. Que tri, cara. Não me canso de passar aqui. Por alguns instantes a pessoa volta no tempo. Quer tirar alguma foto aí? Parar minha motoca aqui. E vamos tirar uma fotinha então, mulher. Quando vier essa aqui é a mesma que vai dar lá. Lugarzinho bonito. Essa é guerreira. Já se pagou umas duas vezes. Então tá, gurizada. Já viemos aqui no túnel. Encerrando definitivamente o dia de hoje. Valeu, valeu, valeu.